vocês acompanham o canal aí desde ano passado, eu tinha postado um vídeo sobre uma mochila nova que eu adquiri da PGY Tech. Sim, tem um nome meio PGY Tech. Enfim, que foi essa mochila aqui. Além dela ser bastante estilosa, ela era bastante prática e tinha esses acessos na laterais que facilitava você pegar uma câmera em uma situação que você não precisava colocar a mochila no chão, tirar a sua câmera ali com todo cuidado. Aumentava a sua produtividade na hora de um ensaio, na hora que você estava viajando. Cheguei a ir para Paris e para França. Paris e pra França, cara, é o mesmo lugar. Eu cheguei pra Paris e Portugal com essa mochila. Você olha pra esse material aqui, você acha que como ele é meio brilhoso e tal, ele é fácil de arranhar. Eu tô surpresa, ó, isso aqui é a parte de baixo da mochila. Você vê que só tem algumas marcazinhas de uso aí. É realmente mínima pela quantidade de porrada que eu já dei nessa mochila. Eu só tive duas reclamaçõezinhas com eles, que foi justamente o jeito de você fechar a mochila, né? Às vezes vai, às vezes não vai. 18 litros era um pouquinho abaixo que eu precisava. E parece que a PGY Tech escutou essas mini reclamações do mano Dave, que agora eles lançaram uma nova mochila que eu quero mostrar pra vocês. Vocês estão prontos? Esse daqui é a PGY Tech One Go Light. Pra diminuir o preço, né, que foi o que o grande público pediu, eles tiveram que tirar algumas coisinhas da outra versão, mas ao mesmo tempo somaram coisas novas pra essa mochila daqui. A primeira delas sendo, obviamente, olha só a facilidade de abrir e fechar. De primeira, cara, se eles tivessem colocado esse mecanismo aqui na PGY Tech One Go, seria maravilhoso. E eu também achei esse design aqui, ó. Eu achei esse aqui muito mais clean. Não sei se vocês já assistiram aquele filme Tron. Me lembrou desses detalhes em laranja, meio estilo Tron. Essa nova versão light pesa 1,3 kg. É importante uma mochila ser leve, né? Porque, afinal das contas, o que vai sair prejudicado é sim nossa coluna. Ela tem essas duas bolsas aqui nas laterais pra você carregar a garrafinha da água. E ela tem esse zíperzinho aqui, ó, que você tem acesso aos seus equipamentos. Ou deixo minha Fujifilm aqui, uma lente aqui. Aqui do lado, ó, ele tem um compartimento para você guardar justamente suas baterias, né? Diferença dessa mochila para a antiga versão, eles tinham tipo umas moedazinhas magnéticas que ficava aqui. Então, dependendo da forma que você fosse usando as baterias, você podia já indicar aqui se a bateria estivesse cheia ou vazia. Não sei por que eles não colocaram, né? Talvez é justamente por causa que essa versão light. E também essa nova mochila deles vem em duas versões diferentes. Vem a de 20 litros e de 25 litros. Obviamente eu peguei de 25 litros para o meu workflow, para os meus equipamentos que eu gosto de levar para uma produção. Mas também eu levo coisa pra caramba. Eu levo 4 câmeras, 2 lentes, vários cabos, carregador, acessório, tripé. Bora abrir a mochila para mostrar para vocês o que tem dentro dela, né? Eles chamam em inglês é clamshell design. Como se fosse uma concha assim, para você ter acesso a todos os seus equipamentos lá dentro. Tem meio que uns divisórios de... Eu acho que é divisórios. Ele tem até uns ganchozinho que ele agarra nas laterais da mochila, que ajuda a dar um pouquinho mais de apoio e força à estrutura da organização da mochila aí. Eu já tive mochila de velcro, que o velcro, às vezes, dependendo se você saiu correndo ou causasse um impacto na hora que você tava segurando a mochila, o velcro, às vezes, desfazia. Então, aqui tem a Insta360 aqui, que... em breve vou estar fazendo um vídeo review sobre essa câmerazinha aqui. Filtros da Freewell, que eu já fiz vídeo aqui no canal sobre. Adquiri recentemente também essa DJI Action 2. Agradecer o J-Flow por essa indicação. E obviamente eu sempre levo comigo aqui o PGY Tech Mantis Pod Pro. O melhor equipamento da melhor construção que eu já vi na vida. E eu não tô falando isso por falar. Se vocês estão em busca de um tripé que não vai ocupar muito espaço, opta por esse tripé aqui, tá? Vocês não vão se arrepender. E nessa parte aqui da concha, né, na hora que você abre, tem mais lugares para você guardar mais coisa. Eu coloquei um remédiozinho meu aqui, cabos para eu carregar meus microfones, esse foguetinho aqui, ó, que quase todo mundo tem na sua bolsa de equipamentos. E aqui embaixo tem mais um, que eu tenho filtros aqui, cabo de celular. E, pô, onde que eu vou guardar meu notebook? Ele tem um acesso aqui, ó, onde você pode encaixar tanto um notebook quanto um tablet aqui. Só que, outra reclamação, nessa versão deles, o acesso para notebooks é aqui atrás. Conseguia colocar o meu notebook aqui atrás, ó, mas ele tem uma capinha
bastante resistente, eu conseguia encaixar ele aqui sem eu precisar tirar a capinha. Na versão de 18 litros, eu tive que tirar a capinha e carregar a capinha separadamente na minha mala e colocar o notebook aqui. Por isso que um dos outros motivos de eu querer uma mochila um pouquinho maior. E nessa versão nova, mesmo ela sendo de 25 litros, não consegui colocar o meu notebook com capinha aqui dentro. O meu notebook normal cabia, 16 polegadas. Algumas mochilas você precisa, tipo, utilizar as duas mãos para fechar ele. Eles colocam, né, um zíper de altíssima qualidade para você com uma mão fechar. Mesmo se tá cheio pra caramba, você tem essa facilidade de fechar o zíper. Você tem muita facilidade de fechar o zíper com uma mão só. E fora isso, você tem como travar os zíperes aqui, né? Pra não ser fácil da pessoa vir e abrir o seu zíper, né? Questão de segurança. E eles também incluem essas cordas aqui, que você pode colocar embaixo dela aqui. No caso aqui, o meu tá vazio, né? Que eu tô usando meu tripé agora. Colocar um tripé aqui embaixo da mochila pra você não ter que ficar carregando ele, né? Tipo assim, ó. E ficar com as mãos livres. Eu fui pra Arraial com ela, com os amigos, né, que a gente tava filmando os projetos lá. Eu tava toda hora tirando e colocando coisas dentro dessa mochila. Ela ficou totalmente encharcado de areia. Uma das coisas que eu acho que eles pecaram nessa mochila em relação às anteriores foi a questão do conforto, né? Que na última mochila eles utilizaram um material absurdo e dá muito mais espaço para suas costas transpirarem, né? Eu senti que esse daqui não chega perto do conforto que eu sentia na antiga versão. E também nessas alças aqui, o conforto ficou pouco a desejar em relação à última, né? Não que esse seja mega desconfortável. Para eles fazer essa versão um pouquinho mais barata, eles tiveram que tirar algum dos materiais utilizados nas antigas versões, né? Vai ter promoção Black Friday, que ela vai sair em torno de uns R$850. Então, eu não sei se isso é confirmado, mas eu vou deixar o link aí na descrição. A gente tá carregando milhares de reais de equipamento. A gente não quer aquela mochila bastante chamativa, por isso que eu curti esse estilo minimalista. Algo que pode nos facilitar na hora de um ensaio, num job, de tirar a nossa câmera aqui e garantir aquele take que muito provavelmente a gente não teria conseguido se a gente tivesse que fazer todo aquele trabalho de colocar numa mesa, tirar. Eu acho que vale a pena. Vai lá no Instagram da PGY Tech, eles postaram umas fotos que eu tirei dessa mochila. Eles estão me ajudando, dando uma moral para um filmmaker brasileiro. Eu agradeço muito a PGY Tech por essa oportunidade e por essa mochila aqui muito bacana, que eu tenho certeza que muitas outras pessoas vão curtir também.